Olá, meus amigos. Nós, eu e a Madalena, estamos hoje num local aqui na cidade de Limeira, denominado Cantinho do Vovô. E nós estamos hoje aqui com o nosso amigo Ayrton, aquele mesmo que nós fizemos aquela pequena reportagem sobre as plantas lá na horta dele, que hoje o pessoal está gostando muito, está elogiando bastante. Aqui está ele, mais uma vez, desenvolvendo nesse local uma horta que se dá o nome de Horta Mandala, porque ela é feita de uma maneira circular, né? Tem muitas por aí, tem vários tipos que eu tenho visto. E ele está aqui hoje com a equipe dele, que ajuda ele nos finais de semana nesse pequeno lugar, para que os nossos queridos anciãos possam ter o pão de cada dia bem melhor, né? O alimento natural, como vocês estão vendo aqui. Aqui nós temos algumas frutíferas que foram plantadas, porque na verdade o que acontece? Esse local não é velho, é um local novo, então tem que ser feito tudo corretamente para que daqui a alguns anos eles tenham também frutas, como por exemplo esse pé de amora que eu estou mostrando para vocês. Aqui ao lado do pé de amora nós temos um pé de caqui, que está ali, ó. Ali nós temos uma qualidade de manga, não sei precisar qual, mas nós temos uma qualidade de manga. E aqui, pelo jeito, tudo indica que é um pé de pera. Esse daqui. Logicamente, eles vêm plantando com muito capricho, com muito carinho. E isso tem sido muito bom. Aqui nós temos um pé de pinha, ou algo da família do Conde, não sei qual é. E eu fiquei feliz porque eu e Madalena trouxemos de Minas Gerais sementes de goiaba vermelha. E qual não foi a nossa surpresa quando, chegando aqui hoje, eu olhei para esse pezinho de goiaba vermelha e perguntei assim para ele: senhor Ayrton, quem foi que te deu essa muda de goiaba vermelha? Ele disse: não me lembro, se são muitos os presentes que a gente ganha. Foi quando o amigo nosso que estava ali lembrou que Madalena havia dado uma muda lá perto da nossa casa, né, Madalena? Eu plantei ela, a gente trouxe ela de semente lá de Minas Gerais, então só muito quente aqui, gente. E daí eu plantei, né, deixei secar, plantei. Aí deu a mudinha, aí eu dei pro seu Ayrton, ó, e o empregado dele, o Sebastião, plantou aqui, que tem a mão boa também. Olha como é que ela tá linda. Tá, gente, simplesmente olha, linda. Já deu um, dois, três... Quatro, né? Quatro, cinco galhos. Peraí, um, dois, três, quatro, cinco, seis galhos, Cícero. Já? Caiu um folhinho. Então com sabedoria vai ter que depois fazer o desbasto, mas não é agora. E aí fica aqui o nosso agradecimento, né, Madalena? Sim. Para a Márcia, é isso? O nome dela é Márcia? Luzia, me perdoe, Luzia, me perdoe, eu confundi seu nome. Cícero é ruim para guardar nome? É, sou mesmo. Guardo mais o rosto. A Luzia e o Zezinho, lá da família do seu Deca. O Zezinho é um dos filhos mais velhos do seu Deca, que foi quem nos deu a goiaba, que nós então tiramos a semente. E aqui, Zezinho, nós temos esse belo pé, que está vindo com uma força muito grande. E temos mais duas mudas para doar também, que está lá em casa. Aliás, já foram doadas, né? Quero que você mostre ali, ó, as folhas que ele está tirando. Essas folhas que ele está tirando, ele vai reaproveitar, pra... bem? Então, isso que eu vou perguntar para ele. Se ele dá para porco, sei lá, onde vai. Seu Ayr, essas folhas que está arrancando aqui, vai ser reaproveitada? Vai dar para porco, para galinha, alguma coisa assim? Então, se tivesse, é que a gente não tem ainda uma pessoa para reaproveitar, né? Sim. Mas é o mineiro. Que é o mineiro? Ele vai pegar aqui, ó, as folhas aqui.
Ele veio? A parte de baixo, né? O mineiro é... O mineiro que mora aqui com a mão de galinha aqui. É mesmo. Bom, você gente, agora que... então eu vou... Tem como falar com ele, né? Conversar um pouco com o seu Ayrton aqui. Seu Ayrton, bom dia. Bom dia, senhor. Bom, meus amigos do canal, alguns que conversaram comigo, me perguntaram a respeito do seu Ayrton, como é que o seu Ayrton estava. Tem inclusive uma senhora do Paraná que viu a matéria que nós gravamos e pediu que, se fosse possível, voltasse a falar com o seu Ayrton. Foi um dos motivos que eu voltei a procurar o seu Ayrton. O seu Ayrton, acho que seria bom o senhor abaixar essa máscara, né, não? Pela fé, nós estamos guardados, né? A distância adequada, né? É. Então, senhor Ayrton, qual foi o motivo que o senhor iniciou esse trabalho aqui no lar? É chamado Lar dos Velhinhos ou Cantinho do Vovô? O que motivou? O senhor foi convidado? O senhor, por conta própria, veio e procurou? Porque está ficando muito bonito o trabalho aqui. Então, se o senhor é uma bandeira que a gente carrega de, né, no costado do meio ambiente, inclusive de uma horta orgânica. E como os coordenadores diretores aqui do Cantinho do Vovô conheciam o meu trabalho, convidou para uma fala e a gente iniciamos um trabalho junto à casa a produzir uma verdura orgânica para eles, né? Para eles. E eu estava observando que o senhor fez dessa vez uma horta num estilo diferente, chamado estilo mandala. O que o senhor está achando dessa novidade? Porque é a primeira vez que o senhor faz o estilo mandala, né? O estilo mandala é a primeira vez e fiquei contente porque todas as pessoas que estão vindo aqui, foi uma iniciativa da gente assim, não programada, pelas máquinas que vieram trabalhar aqui o trator, por o espaço ser pequeno, eles trabalharam dessa forma. Sim. Aí senti, falei, bom, então já vamos fazer os canteiros, que é o sentido mandala, né, senhor? Sim. Que até então eu não sabia. É. Estou conhecendo. A senhora não sabia que chama estilo mandala? Não. É, sim. E as pessoas vêm aqui e gostam muito, lá do modelo, arredondado. E aí o senhor pode consorciar com rosas, com o famoso cravo de defunto, né? Que o cravo de defunto, ele próximo da couve, ele tira as pragas que atacam a couve. Ao invés de ir para a couve, chega nele e morre ali. Eu, mas a Madalena, fizemos um estudo bem aprofundado a respeito para implantar lá na nossa chacrazinha, mas aí mudamos os nossos planos. Mas eu estou gostando de ver as mãos abençoadas, seu Ayrton, que estão trabalhando aqui, porque as verduras estão muito bonitas e como está no começo ainda, tem muita novidade pela frente, né? Sim, tá. Então tudo aquilo... Para caminhar bem, para produzir bem. Primeira coisa é o amor, né? O Caio. Inclusive, né, tem o nosso parceiro Caio aqui que está nos auxiliando. Tudo bom, Caio? Estou te apresentando aqui para o meu público e para as pessoas que gostam do que nós gostamos também. O que você acha de ajudar o seu Ayrton? Fala para mim. Tá muito bom. Você trabalha aqui sempre que você pode? Ou você tem... Eu tô vindo todo dia. Todo dia? Mais cedo, mais de tarde, que eu moro aqui perto, sabe? Aí você vem... Eu com uma horta aqui atrás. Ah, então você já tem já o mesmo carinho pelo tipo de trabalho, né? Eu gosto. Que coisa boa. É isso aí, senhor Ayrton. Nós temos que nos associar com quem fala a mesma língua nossa, né? Sim, sim. Tanto que eu, quando eu fiz aquela pequena entrevista com o senhor, antes de ser hackeado o meu canal, eu tava com quase 300 mil. Aí eu consegui o canal de volta, graças a Deus, mas eu perdi todas as visualizações e agora está com quase 170 mil. Quase 170 mil, que bom. Ou seja, o pessoal está gostando, né? Sim. E aí uma hora nós temos que ir com mais tranquilidade e voltar lá, porque tem muita gente que fala, ah, seu Cícero, tem algumas coisas que o senhor passou e deixou para trás. Eu falei, é que foi a primeira vez e nós não estávamos muito preparados para aquela primeira. Agora já sim. Dá para ter uma noção. Sim, na próxima. E aqui, qual que é a planta que o senhor tem, assim... não vou dizer preferência, mas é que mais sai para eles. Então, tem trabalhos e projetos que às vezes a gente toma uma iniciativa, ela é boa, mas não é a complementária. Uhum. Até agora mesmo, nessa ligação, eu estava falando com a diretora, que é responsável, responsável para nós, essa semana, fazer um novo estudo e versificar. Sim. Plantar mais qualidades de legumes e verduras
que a casa utiliza. Sim. E em menores, em menos unidades. Certo. Porque aqui a gente plantou 200 mudas de couve, a casa não consegue consumir. Ah. Então a gente vai mudar, por exemplo. Vai diminuir a quantidade de couve e aumentar, por exemplo, de outra hortaliça. E a quantidade de outras hortaliças que possa ser utilizada. Entendi. No caso, até a plantar rama de mandioca, plantar a mandioquinha salsa, o rabanete, a cenoura, que são legumes que os internos vão consumir com maior quantidade, né? Com maior quantidade. Ah, é tudo a experiência, sim, né? Tudo a experiência. Experiência. O início que lá, a outra primeira que a gente fez, como é para uma população aberta, então a gente planta em quantidade e aí sai. Tem consumo. É, tem o consumo. Aqui, como é só para eles, né? Só para eles, então tem que ser mais mais quantidade específica de legumes e verdura que eles consomem, né? Que eles consomem. Entendi. Eles consomem. Quer dizer, na verdade, são erros e acertos. Sim. Né? Erros e acertos. Só acertamos errando. Exatamente. E aqui o senhor deseja fazer o que hoje, seu Ailton? Hoje nós estamos passando por aqui, sou Cícero e a dona Madalena. Dona Madalena, um orgulho de vocês. Nós é que nos sentimos honrados, pode ter certeza. Filmar aqui, fazer um vídeo do nosso trabalho, o trabalho da casa, do Cantinho do Vovô. Então hoje nós só passamos aqui para mostrar para vocês como que está o nosso trabalho aqui, o que nós temos aqui. E daqui nós vamos para o Recanto do Vovô, no Jardim Santo André. Então nós temos o Cantinho do Vovô, o Recanto do Vovô e o Lar dos Velhinhos. O Lar dos Velhinhos. Que beleza, né? E mais uma hortinha também na Escola Brasil. Aqui é qual? Aqui é Cantinho. Cantinho do Vovô. Cantinho do Vovô. E a outra que nós vamos Santo André é Recanto do Vovô. Do Vovô. É, lá tem, não sei especificamente quantas pessoas, mas eu acho que tem mais internos do que aqui. Aqui. Aqui é novo, né, senhor? Aqui é novo. Sim, no local, né? No local, quero dizer. Vieram de outra. Sim, eu quero dizer no local. É. E vieram pra cá. Eu lembro que quando foi para iniciar, não fui eu o motorista que levei o presidente para inaugurar. Então foi outro motorista. Por isso que eu não conhecia aqui. Não conhecia. Mas foi bom conhecer o trabalho do senhor, viu? Sim. Deu preferência. Deu preferência. Mais uma vez eu agradeço, senhor. Deu preferência. E não vai plantar, senhor, aí, aquelas mudinhas hoje? Sim, vamos plantar. Ela quer plantar uma. É, como é que é o nome dela? Lívia. A Lívia ela tem participado. Tem participado com a gente nos vídeos, tem sido conhecida aqui nesse Brasilzão de Deus e ela ama isso também, né? Então é bom que ela possa plantar e dizer, eu tive o privilégio de plantar lá no cantinho do vovô, né? Mamão que a gente vai plantar, umas mudas de abóbora que eu vi ali. Umas mudas de pepino. Sim. Né? Então a Lívia vai fazer esse plantio junto conosco. Tá? Obrigado, Lívia. Gente, olha só que interessante aqui. Eu fui feliz em ver esse milho embonecando. E a Madalena vai falar o que ela fazia quando era criança para a Lívia. Vai lá, Lívia. Então, eu não brinquei muito, mas brinquei. A gente tirava aqui, ó, descascava a espiga. Tira a massa. Descascava a espiga e brincava de bonequinha. E isso aqui, o cabelo do milho, era o cabelinho da boneca. A gente enrolava o bonequinho no pano. Ai, muita gente brincou disso, né? Muita gente. Pois é. Na minha época, para trás, né? Brincou disso aqui, de bonequinha de milho. Pois é. Hoje essa meninada tem tantas bonecas aí, tantas marcas, né, Lívia? E não dá valor, joga para lá, né, Lívia? Nem quer brincar de boneca, quer celular. Ó, quer isso aqui, ó. Pois é. Bom, gente, é o seguinte, eu vou dar uma entradinha aqui agora na horta. Como a horta é mandala, ela é circular. Então, eu vou mostrar para vocês o seguinte. Ele está tirando essas folhas aqui. Ó. E essas folhas serão levadas para um senhor que tem galinha. Então, vai alimentar as galinhas desse senhor. As demais serão reaproveitadas da melhor forma possível aqui pelo cantinho do vovô. E foi o que ele falou, né? Mas tem muita coisa, nós temos milho, já estão dando ali, como vocês podem conferir, aqui ó, tá vendo? Como vocês podem conferir, nós temos também
aquela qualidade de pimenta. Me parece que aqui é pimenta doce. Ô, senhor Ayrton, oi. Aqui é pimenta doce? Essa é a dedo de moça. Ah, o dedo de moça. É. Bom, gente, é bom que eu vou aprendendo. E nos meus erros, nas perguntas que eu faço, eu vou aprendendo também. Então, esse aqui é dedo de moça. Eu só não sei como que as pessoas dão nome para as plantas baseado no que será, né? Pimenta dedo de moça. Olha só que interessante. Mas tudo bem. Isso é a cultura nossa, né? A gente ama essas coisas e isso é muito bom. Outra coisa que eu também estava observando aqui, é lógico que eu não vou conseguir pegar, mas as borboletas, elas vêm para cá. Eu vi várias qualidades já. Pelo menos três eu tenho certeza que eu vi voando aqui. E aí nós temos o quê? Nós temos também giló. Eu estou um pouco longe, não vou lá agora, mas daqui eu consigo mostrar para vocês. Temos giló, está maduro inclusive. Com certeza já foi colhido. Por falar nisso, agora é época de giló, né? Tenho comido bastante giló, que eu gosto muito. Temos quiabo, eu vou dar um jeito de ir até lá. Eu vou pisar aqui na folha que já foi colhida. E vou, desculpa do balanço da câmera aí. Vou procurar não balançar muito, porque é ruim ver filmagem com a câmera balançando, né? Quando a gente tá com o gimbal, aí é mais prático, porque o gimbal auxilia. Não deixa balançar muito. Mas eu tô com a câmera de mão, ou melhor, a câmera de ombro, que eu tenho muito orgulho da qualidade de imagem dessa câmera. E eu vou mostrar para vocês agora aqui os pés de quiabo. Agora também é época de quiabo, né? Madalena gosta do quiabo junto com a cabotiã. Aqui nós temos a flor do quiabo, que eu tenho esse bom costume de filmar essas flores, que eu acho muito bonito. O mato aqui está tomando conta, mas porque tem chovido muito, viu, pessoal? Não é relaxo não, tá? Aqui você... Bom, quem está na roça sabe, né? Quando capina isso daqui, quando é a tarde... Aqui, ó, um exemplo aqui, ó. Está sendo capinado, ó. Mas daqui a pouco já começa. Já vem com a força total, porque está chovendo bastante. Acho que é 10, se não me engano, deve ser 10, né? Acho que tem mais isso aí. Mamão. Mamão? É. Não, tem uma ali, ó. Aqui então, tem... Aqui tem mamão é essas aqui. Tá. Mamão tem mais de 10, né? Uma lá de cá. Tem mais de 10. Tem mais de 10 mamão aí. 3, aqui, ó, uma parceira. Isso aí já fez uma cova ali já? Como que é? Já? Parece que é 22. 22. Eu acho que parece que foi 20 mesmo que eu pedi. Porque a terra tá molhada, tá boa de... Tá boa de... Cavocar, né? É. Ei, mas tá bem curtido o esterquinho, hein? Tá. Tem umas bolas de mamão, viu, pai? Que eu pôr aqui. Ó. Você vai plantar o que, Lívia? Aqui? A Lívia quer plantar o que? É uma mão, viu, Lívia? Pega lá já então, filho, ó. Ó, você tem que saber tirar, viu? Ensina aí, mãe. Vai lá com a mão. Não, vai lá. Esse aqui, Lívia. Esse aí é pepino. Você pegou pepino, filho. Tem que ensinar ela o que é pepino, porque ela pegou próximo. É, vai do lado de lá, Lívia. Vai do lado de lá. Já aprende, aprende a diferenciar a muda, filha. Do pepino e do mamão. Esse é o mamão. Você pode trocar. Aí, joga a terra, Lívia. Sim. Assim, Lívia, com as duas mãos, ó. Apruma ele. Ajoelha no chão. Põe ele. Apruma ele, filha. Apruma ele. Aprumar é colocar ele de pé, bem, bem retinho. É, aperta. Opa, desculpa aí, gente. Estou falando aqui e perdi o foco. O problema é a máscara. A máscara... O dia da gente pra gravar, viu? Aí, vai. Vai jogar mais terra não, né, Sair? Não, é depois de... Tá bom. Bom. Primeira mudinha de mamão que a Lívia planta na vida, né, Lívia? Pega outra. Pode pegar por aí mesmo, filho. Você tem que aprender a diferenciar pelo caule, você sabe o que é mamão e o que, que não é. Pega um que tem mais folhinha, ó. Esse daqui, por exemplo, tem mais folha. Esse, ó. Aí já tem uma cova ali ou não?
Vai lá, Lívia. Pode ir lá, Lívia. Vai lá. Sempre retinho, filha. Sempre linheirinho. É bom que ela pegue amor por isso, porque está muito escasso hoje as crianças fazerem isso, né? Estamos procurando criar a Lívia da melhor maneira possível, como minha filha Cássia, lá em Minas, está criando os filhos dela também. Aquela que eu gravei o passeio da gente pelo mato lá. Está criando os filhos desse jeito também, amando a natureza e valorizando, né? Enquanto a gente pode. Deixa eu mostrar um negócio ali. Essa planta, para quem não conhece, é a aroeira. Só aí, então, fala para nós a respeito dessa planta aqui. Essa planta é da família da aroeira, mas essa aqui é conhecida aroeira pimenteira. Certo. Ela dá umas frutinhas. Vermelhinha. Vermelhinha, que muita gente até confunde, que diz que é a pimenta do reino. É, já vi muita gente pensar que é a pimenta do reino mesmo. É a aroeira pimenteira. Agora tem uma outra aroeira, que ela é do campo, e ela, por exemplo, aqui está de flor. Se fosse aquela onda do campo, nossa, isso aqui já estava tudo empolado. Tudo empolado. E quando ela está com flor, ela dá uma alergia em qualquer pessoa. Eu achava que era só uma qualidade, então são várias, né? Na verdade, não é só essa qualidade, né? Não, são várias qualidades. Essa outra eu preciso conhecer. Tem essa e tem a aroeira tradicional, né? Que é madeira de lei. Sim. Vocês devem conhecer. Não, não conheço. Aroeira, que é a madeira de lei, ela é uma madeira. Deve ter. Ah, é aquela do Mato Grosso do Sul? Mato Grosso do Sul, pode, deve ter morão dela. Conheço, né? Sim. Enterrado há 100, 200 anos. Ah, agora, lembrei daquela aroeira, porque eu fui no Mato Grosso do Sul com a Madalena em 2019 e eu conheci. Conheceu, né? Ah, e para furar aquilo? É um cerne, né? Eu lembro do meu tio com motosserra para tirar uma lasca, lembra, Madalena? É. Para fazer uma carne lá para nós? Aroeira é um cerne que não acaba, né? E se o senhor plantar ela no brejo, no lugar molhado, aí ela dura. É. Ele tinha um pedaço de aroeira velha, antiga, caída no chão lá. Aí ele pegou e falou, ó, eu vou aproveitar aquele pedaço de aroeira para fazer uma carne para nós. Mas já estava lá no chão já. Estava no chão. É. Mas foi bom conhecer, seu Ailton. Variedade. Eu não sabia. Deixa eu aproveitar e mostrar uma coisa boa que ela faz aqui. Ela é uma bênção para as abelhas nessa época. Vocês olharem ali, vocês vão ver abelhas voando atrás de néctar. É que elas entram dentro do cacho da planta, é interessante. Mas dá para vocês verem algumas aqui, certo? Que tem uma bem aqui, ó. Que bonita. Vou ver se eu pego essa aqui para vocês verem. Aqui, essa daqui é uma. Ela entra lá dentro, fica lá para dentro. Olha lá, vai se escondendo dentro da planta. Olha, pessoal, que coisa interessante. Olhando aqui no hortelã, pela primeira vez estou vendo a flor da hortelã. Eu nunca tinha visto, então para mim é novidade. Ela é interessante, né? Nunca tinha visto e estou gostando do que estou filmando. Acho que tem só essa flor aqui que estou vendo, né, Ben? É só essa mesmo. E sempre a gente encontra na flor, encontra alguma coisa. Uma abelhinha, uma mosca, sempre tem. Olha que belezinha. Pessoal, é o seguinte, esse pé de árvore aqui, eu vou pedir para o senhor Ailton falar para nós a respeito desse pé de árvore. Senhor Ailton, vem para cá um pouquinho para o sol te iluminar. Vem para cá um pouquinho. Isso, fala para nós a respeito desse pé de planta, que é uma árvore. Essa é uma planta, uma árvore chamada jambolão. E ela é muito procurada, que ela é tratamento de diabetes. Diabetes. Pessoa diabética usa muito a folha dela para fazer o chá. É muito bom para controlar o diabetes. E o fruto também é uma delícia, né? E o fruto também é
Não deixa de ser uma delícia também. Pra quem não conhece, se pegar pra comer a primeira vez, vai ficar com a boca vermelha, não é isso? Fica. Ela fica, deixa a boca da gente bem corada, bem avermelhada. Então, pessoal, aqui está o nosso pé de árvore, que eu conheço também por jambolão, tá bom?